Oi, gente! Está começando mais um vídeo aqui no canal. Se você for novo, seja bem-vindo. Eu te convido a se inscrever aqui no meu canal, tá? Fazer parte da minha família. No vídeo de hoje, eu vou gravar para vocês. Eu tô aqui na loja Zavan. A gente veio atrás da nossa roupa de ano novo. Time tá aqui, ó. Dê oi, mãe. Vou abastar aqui. E meu marido tá lá fora. Ele foi tomar um café, que ele tava morrendo de sono. Aí eu decidi entrar, tô aqui dando uma olhada, aí ele vem já. E eu vou gravando pra vocês, tá bom? Já vai deixando o dedo no like aí, tá? É isso mesmo. Deixa aí. Gente, cabelo, dedo midinho. Dedo midinho. Pega o dedo midinho e coloca assim no like. Fala, deixa o like, pessoal. E daqui a gente vai no shopping, tá? Já tá tarde assim, né? Tarde porque a gente mora longe. E deixa eu ver que hora é. 6h20 e já tá de noite aqui. Já tá de noite. Mas a gente veio mesmo assim. A gente vinha amanhã, mas aí eu disse, não, vamos hoje. Aí a gente veio hoje, aí a gente só parou aqui nas lojas Avan. Na loja Avan, quero falar lojas. Na loja Avan, que meu marido quer uma calça que ele viu aqui. Não sei se vocês lembram, ele comprou uma preta, aí ele viu uma bege. Aí ele veio atrás dessa calça, mas eu não vou comprar a minha aqui. Eu acho, né, eu vou dar uma olhada. Eu vou comprar a minha no shopping. Aí eu quero uma sandália que eu vi lá de amarração, e que a gente vai passar num lugar bem legal. Mas é isso, vem, filho. Mas é isso, gente. Eu vou gravando pra vocês, tá bom? E bora lá pro vídeo. A cara tá aí. Eu botei ela aqui que ela tava dormindo, aí ela acordou, né? Bora olhar a roupa pra vocês. Eu sempre eu vou olhar a roupa aqui das crianças. Vem, filho. Eu tenho um cartão daqui, gente, mas eu não quero comprar nada porque o limite do meu cartão já tá alto. Eu não gosto de extrapolar, não. Né, mãe? Eu acho que é essa calça que meu marido viu. Ele disse que era assim clara. Eu acho que é essa. Já já ele vem. Comprou a calça que ele queria, achou. Não disse que era aquela? Aí ele comprou já. A gente tá indo pagar pra ir pro shopping. Eu não gostei nada daqui. Pras crianças também, não. Aí a gente tá indo pra lá, pra tomara que ache, né? Vai bater o sino. Bater o sino, que é de lei. Vai, mãe. Bateu o sino. Bora. Bora bater o sino. Sino. Tá bom. Cara de bobagem. Vai bater o sino, vai. Vai. Meu Deus, vai. Quer não? Gente, cadê? Eu vou gravar aqui pro canal. Olha que legal, toda vez que a gente vem aqui, eu olho essa imagem aqui, ó. Ó, foi uma foto, foi tirada. Aí duas meninas. Ou é um menino? É não, um homem aqui, ó, tá sem camisa. O homem e a menina. Ou é dois homens do cabelo grande. Não, ali dá pra ver que é uma mulher. Dá pra saber bem. Tiraram a foto, acho que eles estavam namorando aqui. Ah, não. Não. Esqueço. Aí toda vez eu passo aqui, eu olho eles dois, ó. Ei, sacanagem, né? Podendo esperar eles passar. Ai, que lindo, gente, esses quadros aqui. Perfeito. Perfeito. Chegamos. Tá aí, meu ali, ó, o robasto. Minha mão. Ei. Ei. E partiu. Partiu? Partiu. Já cheguei aqui na Marisa. E aí, gostou? Já. Vai. Legal, né? Gostei também, ó. Gostei desse. Oi, gente. Vai pra cá, Dami. Fala, mãe. Cuidado, filho. Não é assim, não. Que bota, não. Não, no buraco. Tem um buraco aqui, ó. Cada um no buraco. Aí. Vai. Segura isso, Vambasto. Eita! Gente, tá, me sentou ali, ó, pra mim poder olhar. Eu vou levar esses dois vestidinhos pra ela. Ó, esse e esse outro rosinha aqui. Meu marido foi experimentar uma calça pra Vambasto e tem que estar de olho, gente. Que é correndo pra tudo que é canto. Ó, já vai. Ei, tira a mão do chão! Bora ali. Aí tô olhando aqui outras roupinhas. Me dá a mão! Me dá a mão! Me dá a mão! Aí eu vi esse vestidinho aqui também, que eu amei. Esse aqui, ó.
Só que ele é muito, muito, assim, arrumado até demais, sabe? Aqui, ó. Aí, não sei. Aí, onde a gente vai passar faz frio, um pouquinho de frio, né? Aí, não vamos levar esse não. Vamos ver se eu levo isso aqui. Não, gente. Bora olhar ali outras coisas? Eu vim pra olhar coisa pra mim, né? E dar água pra ele. Mas estamos olhando pros meninos. Quem já viu? Vem. Gente, tá difícil gravar. Não vai dar pra me gravar, não. Vou guardar o celular, porque... Ó. A bonita quer tá solta, né, da ele? Gente, tá difícil demais. Eu vou guardar meu celular pra ficar falando no colo. Porque... Não tá dando. Ó. Ela quer tá correndo. Quase me perdi dela. E tá cheio de gente. Cheio, cheio, cheio. Tá lotado aqui. Olha isso, gente. Tá muita gente. Vim aqui no programador. Parecendo uma doida já. E, gente, eu gostei, ó, desse look com a sandália. Eu vou comprar essa sandália. Eu peguei essa sandália aqui, ó. E amarração, vocês sabem que eu queria faz tempo. Eu queria uma branca, não tinha, mas eu gostei dessa. Aí essa blusa, ela é assim, mas eu ia colocar ela toda pra dentro, sabe? Aí ela amarra aqui, ó. Eu ia colocar ela toda pra dentro e eu gostei desse matinho. E sacar. Porque se soltar ela, ela fica assim. Se fosse um short desgrudado, eu usava assim. Achei legal ela. Eu vou ensacar aqui, eu vou ensacar. Eu vou ensacar tudo aqui pra vocês verem como é que fica. Ficou assim. Larguinho assim mesmo, ó, na frente. Lá atrás, ali, ó, como vocês estão vendo lá. Com a sandália, eu gostei desse look. Gostei, dá pra usar o shortinho com outra blusa e dá pra usar a blusa com outra calça, né? Independente, eu vou levar um desse. Se o outro não der certo, que eu trouxe mais aqui, ó. Não der certo, vai também, porque tá difícil, gente. Tá difícil, eu já não passei nem uma make. Agora eu vou experimentar outra, mas provavelmente eu leve esse. Eu nem vi, olhei o preço. Esse aqui tá na promoção de 100 reais, ou promoção de 100 reais. E essa blusa aqui tá de... 70 reais a blusa. E, mas enfim, e a sandália tá 130. Mas eu gostei, né? Shortinho onde eu vou passar. Em breve vocês vão saber. Comenta aqui se vocês, o que vocês acham, onde é que eu vou passar, pelo look, assim, pelo jeito. Comenta aqui onde é que a gente vai passar. Próximo look, eu escolhi essa blusinha aqui. Ela é linda, mas não combinou com o short. Que combinou, aí eu vou colocar a calça agora com essa. Gente, eu amei essa calça. Amei. Olha a minha bunda. Olha a minha bunda lá. Eu amo roupa que deixa com a bunda grande, né? Meu Deus. Eu amei, gente. Olha lá, ficou maravilhoso. E esse é o estilo dela, porém não vai ficar legal com a sandália, né? Tem de amarração. Deixa eu ver aqui. Ó, oh, gente, com a sandália, né? A amarração dela não é muito grande, iria ficar assim, ó. Não sei. Eu tenho uma calça dessa cor, eu acho. Não sei, gente. Não sei. Olha a arrumação. Tá vendo? Não sei, gente. Porque esse short, ele tá tão caro, tão fininho ele. 100 reais esse short. Muito caro. Demais. Aí, deixa eu experimentar essa outra blusa aqui pra ver como fica. Não, gente, a blusa ficou caindo, ó. Ficou horrível, ficou muito grande. É também a G, mas eu não achei a M. Ficou esquisito. Dessa vez eu quero passar cores neutras, né? Como vocês percebem, tirando o preto. Mas ela ficou caindo. Aí eu vou colocar a branca aqui. Ai, gente, amei esse. Amei esse. Vai ser esse. Vai ser esse, porque em vez de dar 100 reais um shortinho desse tamanho, eu dou nessa calça, né? E a blusa também tá 39, a calça 129, então sai mais em conta, porque só essa blusa aqui também tá caríssima. Cadê? Na promoção ela tá 70 reais, mais 100 reais. Ah, leva isso aqui que é uma calça. Ave Maria! É, gente, aí eu vou levar esse look aqui mesmo, ó. Gostei bastante dele. Né? E essa calça dá pra usar também outras vezes. Eu gostei dessa blusa muito. O short eu achei muito caro, né? Muito fininho, gente. Ele. O couro muito fino. Então eu vou levar a calça, que dá pra usar outras vezes. Agora essa calça é da cor da minha outra.
Mas... ai, não sei, gente. Não sei. Levanta do chão, meu filho. É difícil, gente. É a realidade que eu tô mostrando aqui pra vocês. É a realidade, né, que eu faço. Esse outro short é igual, porque é maior, ficou grande. Aí a blusa não serviu, não ficou legal, né? Essa é a que eu tô. A calça que eu tô. Ah, eu tô indecisa em levar esse aqui, mas eu vou levar esse aqui mesmo, né? Ficou legal com... eu tenho que fazer minha unha, né? Mas tudo bem. Ficou legal com a sandália. Ai, Maria. Porque inventaram pra deixar ela com o pai, né? Mas eu trouxe que é fechado aqui, achei melhor. Enfim, gente, vou cuidar. Vou levar esse mesmo. Gente, viemos na praça de alimentação. Agora já vai dar 10 horas da noite, já o shopping fecha, mas tá cheio de gente ainda. A gente levou as crianças para os brinquedos, mas tava fechado, gente. Já tá, encerrou, bem na hora que a gente chegou, encerrou. Tava cheio de gente, mas encerrou. Aí a gente foi pedir aqui no Gimione, sei lá como falar isso. Toda vez a gente pede aqui, mas já fechou também, da tarde. Por isso que bem que meu marido disse, vamos amanhã, mas sou teimosa, né? Aí a gente veio no Pittsburgh, aí vamos comer aqui para poder descer para casa. Eu acho bastante triste, porque ele queria ir no brinquedo, né? Mas quando a gente chegou, bem na hora que a gente chegou, a gente disse só um lugar, a moça disse, não, encerrou. Bota a mão. Ué. Segura, tá? Coloca a mão. Chegou, tá, gente? Tô molhando. E eu fico assim. E aí, mãe? Mãe? Me quer, parece que tava levando choque, né? Chegou o da gente, só que eu subi. Hã? Vou colocar mais uma coca e vou matar tudo. Eu mesmo, meu marido. Queria um arroz e feijão, né? Mas fechou, ó, lá, ó, tá fechado. Foi buscar sua batatinha, papai. Foi buscar, que estresse. Esse aqui é um pouquinho de mamãe. Esse é um pouquinho de mamãe. Olha o de vocês, chegou. Chegou o de vocês. Batatinha, Maria, batatinha. Peraí, mamãe. Gente, estamos indo embora. Que hora? 10h30. O shopping fecha 10 horas. Já tá tudo. Olha como tá vazia a praça de alimentação. Primeira vez que eu vejo assim. Não é, Taco? Primeira vez, né? Que a gente fica até a hora de fechar assim. Aí a gente tá indo embora agora. Ó, já fechou ali o negócio de brinquedo. As crianças tudo queria, mas já fechou, é bem ali. A gente deixou pra vir tarde, hein? Aí. Olha, tá aí, onde sua tia tá? Paris. França. Oi. É, Foz do Iguaçu. Bora. É, tia Mara, tá? Bora. Bora? Tá lá, ó, nesse mesmo lugar. Mas vamos. Na França, Paris. Na França é bom. A gente tá aqui no Brasil. Não, é fora do Brasil. Vem. Aí porque o papai disse que... O quê? Tia Nara cuidava dele. Hã? Tia Nara cuidava dele. Tia Nara cuidava de quem? Papai. De você. Ela cuidava, brincava, lia pra você. Vem, fia. Aí porque ela tava... Gente, tava lotado ainda agora. Lotado. Ela foi trabalhar, filho, lá. Ela trabalha lá. É melhor pra ela o trabalho dela. Por que vai embora? Que foi? Pega ela no colo, ela tá cansada. Pega ela. É parquinho. Parquinho fechou. Fechou, filha. Tá tudo fechado já. Tudo fechado. É o quê? Parecendo aqueles filmes de terror, né? Ei, diga aí, apagasse tudo aqui. Menina, aqui mesmo eu morria. Vixe, Maria, cadê a água? Cadê? É no H. Seu cozinho. Olha lá a bundinha dele. Lá atrás. Cadê, Taime? Nosso carro, Taime. É esse aí, não. É esse não, é esse aqui, ó. Não, mamãe, é esse. Chegou! Vem. Gente, deixa eu contar pra vocês o que aconteceu. Esse garoto aqui, ó, ficou com a sacola. A gente entrou na Riachuã.
Nossa, eu ia dizer Riachuelo com C&A. Riachuelo com C&A. Oi! Eu ia ser agoniada, gente, tirando o negócio do dente. É o que é d'água. Vamos sair agora do Riachuá. Eu ia dizer Riachuelo com C&A, velho. É, combina, né? Sim, gente. Aí eu tô dizendo que ia estar cheio, tá? É vazio. Aí a gente foi, a gente ia sair da Riachuelo. Aí a câmera tá junto, deixa eu limpar. Aí a gente foi, saiu da Riachuelo. Hoje eu não falo. E foi na C&A. Aí a gente comprou R$600 de roupa, né? 600 e pouco. Não, 500 e pouco. R$500 não cai, não. Aí a gente comprou R$600 de roupa. Fomos à procura da camisa de Vambá. Aí fomos na procura da camisa de Vambá. Fomos na C&A. Quando chegou na C&A, que a gente já pagou, já ia embora, já tava saindo na porta. Aí eu olhei assim pra dar. Dá, cadê a sacola? Dá, já regala o olho. Lá vai todo mundo voltando. Dá, eu deixei lá, eu tava experimentando a sandália, voltamos, não tava lá. Ah, não, onde eu tava experimentando a blusa de Vambá, voltamos, não tava lá. Gente, eu já. Meu olho já encheu de lágrimas. Eu já comecei a querer chorar já. Aí fiquei logo aperreada, aí falei com a mulher lá, que deu uma conta lá. Aí eu peguei e falei com ela. Ela disse que ia vir lá com o gerente fiscal. Não, fiscal, pra ver se encontrava, porque não tava mais lá. E ele lembrou. Foi quando ele foi vestir a camisa em Vambuster. Aí ele esqueceu. Ele esqueceu lá, não foi? No negócio? Gente, eu sei que quando. Aí o homem pegou, foi atrás. E eu já querendo chorar. Minha roupa dando novo. Minha roupa pensando, a roupa dos meninos. O tempo que a gente passou nesse shopping rodando. Aí, graças a Deus, o fiscal perguntou como era a roupa. Aí eu fui falando, aí ele mostrou a foto. Ele, essa aqui é. Ai, graças a Deus, gente. Mas nem é d'água. Só não esquece a cabeça que é grudada, né? É, fala mais devagar, né? Você falou rápido demais. Foi. Bem que o povo disse que eu falo rápido. Falei muito rápido, foi? Falou e abreviou. Falar devagar e a história todinha, bem direitinha, detalhada. Então vai, fala, vai. Começa. Não, você já falou já. Mas o povo não entendeu, fala. Entendeu, sim. Fala! Já. No começo, vai. A gente foi lá, Riachuelo. Deixa eu respirar. C&A. A C&A. A gente tinha comprado roupa na Riachuelo. O que mais, vai? Aí fomos à procura de uma camisa pra Vambá. Também ele saiu pro TAM pra escolher algumas coisas lá e eu fiquei pro Vambá. Quando eu tava escolhendo a camisa de Vambaste, eu coloquei a sacola em cima e depois tirei. Em cima lá de uma bancada que tem das roupas. Eu botava ali? Tirei e coloquei embaixo. Aí, quando o Vambaste experimentou, que provou que a camisa ficou boa, a gente foi atrás de Tamires e eu acabei deixando lá, embaixo. E a gente rodou bastante tempo atrás de Tamires pra depois achar... Eu tava do lado dele, só que eu tava abaixada experimentando uma sandália pra Tamires. Foi, e ele não me viu. E nem deu conta. Ele só não, veio dar conta quando a gente foi pagar a camisa de Vambaste. Não, a gente já tava saindo, já tinha pagado. Sim, já tinha pago. Já tinha pago, já tava saindo. Quando ia chegando na porta, eu olhei pra mão dele e a sacola. A história foi essa, eu falei muito rápido. Aí. Eu tento falar devagar, mas o fiscal mas eu não viu consigo. E guardou. Vixe, Maria. Foi, aí o fiscal viu e guardou. Graças a Deus, obrigada, C&A. Vocês são top zero, né? Eu imaginei que alguém, né, tinha levado, porque tem. Acontece, né? E não tem o que fazer. Ai, graças a Deus. Eu rachei sacola. Eu entrego também. Uma vez eu achei e entreguei pro fiscal. É isso, gente. Foi o que aconteceu. Foi um susto enorme. Chegar em casa, eu mostro pra vocês as comprinhas que a gente fez. Que hora é? 10h40. Ai, já comeu. Abaixar, já comeu. Oi. O moleque. McDonald's. Que foi? Gente, coloquei assim pra vocês verem melhor, tá? Pra Taeme, gente, eu comprei esse vestidinho aqui, que eu achei lindo, né? Não comprei pro ano novo, mas eu achei ele lindo. Eu amei, ó, do pandinha rosa. E aí eu comprei ele, tá? Esse aqui, gente, é o que ela vai passar o ano novo. Como eu falei pra vocês, tá? Tem já um vestido novo. Porém, o vestido ficou bastante grande nela, né? E eu comprei esse aqui. Eu nem experimentei nela, gente. Mas pelo jeito, assim, eu acho que dá. Pelo tamanho, sabe? Eu acho que dá. Aí eu comprei esse aqui. Esse é 3. O maior que tinha era 3 anos. Vai ficar, tipo, a conta nela.
E esse aqui já é um pouquinho maior. Eu gosto de comprar 3 a 4 anos pra ela, dependendo, né? Que ela é magrinha, gente. Aí as roupas de 3 anos, 4 anos, dependendo, dá nela, né? Aí, ó, eu achei lindo, né? Pelo lugar onde a gente vai passar. Ele é um simples arrumado, tá? É um simples bem bonito. Eu achei perfeito. E a sandália, gente, a gente foi comprar. Foi até onde aconteceu tudo aquele cambalacho que eu tava olhando pra ela, experimentando. Porém, a sandália que eu gostei ficou, só tinha 23 e ficou muito a conta nela. Ela usa 23, 24. Porém, essa sandália ficou muito a conta nela. Então, assim, daqui 2 meses já ia se perder. Então, eu prefiro não comprar, tá? E vou procurar por aqui. Apesar que ela tem, né? Apesar que ela tem, mas a gente vai ver, dependendo aí, tá? Então, esse é o vestido. Eu achei muito lindo, gente. Vocês veem assim, mas quando veste, eu acho que vai ficar bem perfeito, né? Uma coisa mais razoável, assim, né? Não é uma coisa chique também, que a gente vai pra canto chique, né? Mas, enfim, foi assim, o simples arrumado, né? Aí, pra Taime foi esses dois, tá? Aí, pra Van Basten, gente, olha o valor dessa camisa que meu marido comprou. Não tenho coragem de dar. Tenho sim, mentira, eu tenho sim. Só que... ah, eu não dava não, sei lá. Eu não gostei tanto, mas meu marido amou, amou, amou. E sendo que ele tem uma branca novinha, gente, que a gente comprou, ficou grande nele e agora tá dando. Mas ele quis comprar. Ele comprou essa camisa aqui e comprou essa calça aqui, gente, ó. Parece o jeito da minha. E o engraçado é que ninguém usa calça, né? Mas todo mundo decidiu usar calça, né? Aí, ele que foi experimentar, eu não vi como ficou, tá? É 6 anos, não vi como ficou. Ele foi lá experimentar. Essa calça foi 140, gente. Meu Deus, isso é mais, saiu mais caro do que a minha. E do meu marido também. Coisa de criança é mais caro. E quem escolheu a roupa dele foi meu marido. Eu escolhi Time. Geralmente é assim, né? Meu marido escolhe, mas a gente gosta, né? Tipo, ele escolhe e me pergunta se eu gostei. Eu escolho, digo se ele gostou também. Pergunto se ele gostou. Mas enfim, gente, eu amei esse vestido, sabe? É um simples, bem... nossa, quando arrumar ela vai ficar perfeito. Aí, o meu é aqueles lá que vocês viram, né? Eu experimentando no provador, eu trouxe ele mesmo, né? Que é a calça. Calça jog, eu acho que fala, tá? Ela tem um bolso. Vocês viram lá no provador. Com essa blusa aqui, ó. Gente, a diferença desse valor pra esse valor. Vida de pais, né? Primeiramente, nossos filhos. Segundo a gente, né? Aí, essa sandália aqui, gente. Que eu amei essa sandália. Aí, ela foi 129, ó. Eu amei ela, gente, eu queria a branca, aí eu tava doida atrás, vocês sabem, né, inclusive eu comprei uma recente, quem me segue aqui sabe, eu comprei uma recente, vou falar devagar, calma, inclusive, gente, eu comprei uma recente, porém vocês sabem que eu não gostei tanto, né, que ela é mais simples, e eu tava louca por uma dessa, aí eu queria uma branca, porém não tinha branca, só tinha preta, porém eu gostei, gente, amei ela. Depois eu quero comprar uma outra, sabe? Eu acho lindo sandália assim. Faz tempo que eu tava atrás, né? Perfeita. Aí o meu look vai ser esse. E meu marido comprou essa calça lá na Havan, que vocês viram naquela hora a gente indo comprar. E ele comprou essa blusa aqui lá na Riachuelo. Comprou essa blusa aqui branca, normal, tá? E foi isso, gente. As comprinhas. A gente até então não tinha decidido aonde a gente ia passar o ano novo, tá? Como vocês sabem aí, eu ia passar lá em São Paulo, não deu certo. E a gente tava querendo ir pra um lugar, porém não teve vaga. E aí a gente viu outro lugar, a gente vai pra outro lugar. Taime já tá chorando, já tomaram banho já pra dormir, já todos dois já... eu cheguei, já fui logo direto dar banho deles, já botei o colchão ali, já vão, já estão tudo pronto pra dormir. Taime já tomou o mingauzinho dela, inclusive ela tá com sono. Vou aqui, ó. Ela tá com roupa de dormir já, pra dormir, vamos baixo também. Já é tarde da noite, já é mais de 11 horas da noite. Eu cheguei em casa 11 horas, 11 e pouco. E eu fui gravar aqui, eu fui cuidar deles e agora eu fui gravar pra vocês, tá? Cuidado, filha, só vem cá, peraí, deixa eu me tirar, senão vai sujar a blusa do teu pai. A minha, gente, já tá suja, eu vou ter que passar uma água. Ó, branco, tá suja aqui no canto, vou ter que passar uma água. É. Roupa assim eu não lavo não, roupa nova, sabe? Só lavo mais dos meninos e quando é essas coisas assim, calcinha, sutiã, eu lavo. Mas roupa assim eu não lavo não. Mas, gente, tô apaixonada na minha sandalinha. Vocês gostaram? Comenta aqui se gostaram, né? A gente comprou em cima da hora, a gente decidiu em cima da hora. No vídeo vocês vão ver, eu vou explicar mais detalhes, tá bom? No vídeo do ano novo. Então, como eu falei pra vocês, ativa o sininho aí pra vocês ficarem por dentro de tudo. Vou gravar pra vocês, tá? Vou finalizando o vídeo aqui, comenta aqui a sugestão, onde vocês acham que a gente vai passar o ano novo, porque como vocês sabem, minha mãe tá aqui e tudo mais, e minha sogra vai estar trabalhando, então comenta aqui pra mim saber quem vai acertar,
E é isso, vou finalizando por aqui, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Vou colocar essas crias pra dormir, tomar um banho, tô bastante cansada. E é isso, um beijo e... Um beijo e... Canal! Um beijo e... Canal! É, no canal. Um beijo e fui. Um beijo e... Fui. Fala, fui. Fui. Fui, canal.